pessoal, aqui é o Fernando Pacheco. Bom, hoje uma ideia de improvisação bem simples. A ideia aqui é a gente estar fazendo o acorde e improvisando, criando frases com um pedacinho da escala pentatônica. O acorde que eu estou usando é o acorde de Sol com sétima. Bem simples. E a escala também eu estou pegando aqui, ó. A gente vai pegar só dedo 1 e dedo 3 nessas quatro cordas de baixo. Só isso. Lembrando que é fundamental a tônica Sol vai estar aqui e aqui, ok? Então assim, a ideia é a gente criar pequenas frases, por exemplo. Bem simples, pode ser simples. A gente pode fazer bend aqui, tipo de meio tom, né? Pode fazer bend de meio tom aqui. Aqui também. Aqui a gente pode fazer bend de um quarto de tom, que fica legal. De passagem. A ideia é estar criando frases, criando um pequeno vocabulário de frases. E quando a gente estiver tocando em tempo real, a gente busca nesse vocabulário frases para estar aplicando aqui, ok? Então vou fazer o acorde, ó. Não vou pensar em rítmica agora, vou pensar só no acorde e nesse pedacinho da escala. Então, ó, acorde. Vamos frasear. Bem simples, ó. Acorde. Acorde. A mesma coisa na corda de baixo, ó. Acorde. Acorde. Vamos variar agora? Bem simples. Ok? Bom, essa foi uma pequena aula de improvisação blues. Então é isso aí, galera. Dicas, né, de mais aulas para blues, improvisação, podem deixar aqui nos comentários que eu leio um por um, ok? Então é isso aí, valeu!